Para fazer um casaco infantil com capuz, vou colocar 88 pontos na agulha, uma lã bebê e agulha 3,5. Depois que eu coloquei os 88 pontos na agulha, eu fiz só carreiras em tricô, no direito e no Até avesso, até completar quatro cordõezinhos aqui no direito do trabalho. A partir daqui, eu vou trabalhar meia no direito e tricô no avesso, sendo que sempre o primeiro pontinho eu tiro ele sem fazer. Simplesmente tiro e continuo em meia até o final da carreira. Terminando a carreira em meia no direito, volto no avesso para fazer a carreira em tricô, sempre tirando o primeiro sem fazer e continuando a carreira no tricô. Terminando a carreira no avesso em tricô, o último pontinho do avesso eu faço em meia. Só o último. E volto no direito do trabalho para fazer em meia, sempre tirando o primeiro pontinho sem fazer e continuando em meia. Então, reforçando a explicação, fiz os quatro cordõezinhos, continuei em meia, sempre tirando o primeiro sem fazer, primeiro pontinho, continuando em meia até o final, começando a carreira do avesso, tirando um sem fazer e terminando aqui o último em meia. E vou fazendo assim até completar 15 centímetros contados aqui do comecinho do trabalho. Fiz 15 centímetros, começando desde o início, que esta é a parte do capuz. Agora eu vou fazer aquelas reduções para modelar esta parte. Para fazer essas reduções, eu vou fazer aqui no direito do trabalho 32 pontos meia. Então, o primeiro eu estou tirando sem fazer, né? Então, eu tiro um e vou fazendo em meia. Dois, três, 30, 31. 32. Então eu conto 32 pontos e vou começar agora contar 24 pontos. Continuando, eu esqueço desses 32 aqui e começo 24. 1, 2, 3. 21, 22, 23. E quando eu for fazer o 24, eu vou pegar dois juntos em meia, porque tá aqui em meia, né? Então eu pego os dois pontos juntos em meia e faço eles. Volto o trabalho. Nesta hora eu volto e conto novamente 24 pontos, tirando o primeiro sem fazer. Tiro ele sem fazer e conto 1, 2, 3, 22, 23. E quando eu for fazer o 24, pego os dois em tricô, porque tá aqui no avesso, né? No tricô, então eu pego os dois em tricô.
Agora, eu vou trabalhar só nesses 24 pontos, sempre eliminando um de cada lado. Então, eu volto e meia novamente. Tiro esse sem fazer. Tira ele meia. Tiro ele sem fazer. E conto. Um, dois, três, 22, 23, e quando for fazer o 24, pego ele e mais um daqui, os dois juntos em meia. Volto o trabalho, tiro ele sem fazer e conto. Um, dois, 3, 22, 23, 24. Pego esse e mais um daqui. Volto. Tiro este sem fazer. E conto. Um, dois, 3, 22. 23 e 24, pegando esse em meia, porque tá em meia. Agora eu vou dar uma explicação. Ele vai ficando assim, vai fazendo esse formato aqui e aqui também, né? Aqui vai fechando aqui. Quando eu volto, esse buraco é fechado e a gente vai sempre eliminando, né? Até restarem só 24 pontos na agulha, sempre fazendo desta forma que eu estava fazendo, pegando um de um lado no avesso, pegando um do lado do direito, e assim vai até restarem só os 24 pontos centrais. Sobraram os 24 pontos aqui do centro, e esta parte do capuz fica assim. Aqui a parte de trás, aqui da frente, e dando continuidade, eu vou pegar estas alcinhas aqui que formaram deste lado e também deste lado aqui. Eu vou juntar com esses 24 pontinhos. Para pegar esses pontinhos, eu venho aqui nestas alcinhas, esta, né? E vou trazer aqui nesta agulha que tá vazia e faço um tricôzinho assim. Pego outra alcinha e faço o tricô. A outra alça e faço o tricô. Se achar mais fácil, pode vir pegando também as laçadinhas daqui do começo para cá e ir fazendo da mesma forma que também dá certo. Eu prefiro fazendo assim. Vou levantando as alcinhas com esta agulha, trago aqui e vou carregando aqui esses pontinhos até chegar no final. Peguei 23 pontinhos deste lado, depois dos 24. Então, somaram 24 mais 23, 47 pontos. Agora eu vou continuar para poder pegar também este lado de cá. Vou continuar aqui nesta carreira fazendo só em tricô em todos os 47 pontinhos. Terminei os 47 pontos. Agora eu vou levantar as laçadas do lado de cá também. Pego a laçadinha, coloco na agulha e trabalho em tricô. Pego a próxima laçadinha,
e faço o tricô. E vou fazendo assim, pegando a próxima e fazendo em tricô, até levantar 23 pontos deste lado também, somando 70 pontos na agulha. Peguei os pontos, somaram 70 pontos na agulha. Mesmo que tenha mais laçadinhas para serem colocadas aqui, vocês coloquem 23 de cada lado e 24 no meio. E nem que seja para eliminar um assim e deixar certinho os 70 pontinhos na agulha. Agora eu vou aumentar aqui uns pontinhos para o transpasse, que eu vou continuar fazendo o casaco. Eu vou colocar quatro pontinhos a mais. Pode ser assim feito, bem simplesinho mesmo. Dá uma voltinha nos dois dedos e puxa. Um, dois, três, quatro. Feito esses quatro pontinhos, agora eu trabalho em tricô até o final da carreira. Chegando aqui no final da carreira, aí eu volto e coloco quatro pontinhos deste lado também. Um, dois, três, quatro. Então ficaram quatro pontinhos aumentados aqui e quatro pontinhos aumentados aqui. A partir daqui eu vou trabalhar em tricô até formarem cinco cordõezinhos aqui no lado direito do trabalho. Dá mais ou menos umas 10 carreiras só em tricô, que formarão esses cordõezinhos. Completei os 5 cordõezinhos aqui de tricô. Aqui ficam 4 mesmo, porque como eu coloquei depois desta carreira, ele fica, mas aqui não tem problema. O importante é ficar assim, com essas carreirinhas em tricô. Então tem 78 pontos na agulha. A partir daqui, eu vou começar a fazer casas para os botões. Então, eu já começo a primeira casa. Eu faço dois tricô, dou uma laçada e pego dois juntos e um tricô. Eu vou considerar esses cinco pontinhos como borda do casaquinho. Eu tinha colocado quatro, mas quando for para fazer a borda, eu vou considerar cinco pontinhos. Aí, continuando para fazer o raglan, eu conto cinco e vou fazer 9 pontos em meia. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Então, 5 mais 9, 14. Aí, para fazer o raglan, eu vou aumentar um pontinho do lado desses dois aqui. Então, eu faço um aumento, dois tricô e um aumento. Posso colocar assim mesmo, ó. Ou pode pegar um de baixo, ou dar uma laçadinha que daí fica o furo. Do jeito que quiser.
vou fazer 10 meias, que é pra parte da manga, uma das mangas. Um, dois, nove, dez. Novamente, um aumento. Torço o fiozinho e coloco assim. Dois tricô. E um aumento. Para a parte das costas, eu vou fazer 22 pontos meia. Um, dois, três, 21. 22. Faço novamente um aumento. Dois tricô, um aumento, 10 meia, um, dois, nove, 10, um aumento, dois tricô. Um aumento, 9 meia, que é para a última parte da frente, um, dois, três, sete, oito, nove e cinco pontinhos tricô de borda, dois. Três, quatro, cinco. Avesso toda em tricô, sem fazer nenhuma alteração. Terminei a carreira do avesso toda em tricô. Agora eu volto aqui no direito do trabalho e continuo com o pontinho de borda. Então eu faço um, dois, três, quatro, cinco. E como aqui vai aumentando por causa do raglan, agora vão ser 10,6. Um, dois, três, Oito, nove, 10. Faço um aumento, dois tricô, um aumento. Aqui na manga que era 10, ficam 12, então eu faço 12, um, dois, 10, 11. 12, um aumento, dois tricô, um aumento, parte das costas que eram 22, ficam 24, então eu faço um, dois, três, 22, 23, 24, um aumento, dois tricô, um aumento, 12 meia para a segunda manga, um, dois, 10, 6, 11. 12, um aumento, dois tricô, um aumento, 10 meia, um, dois, 9, 10 e cinco pontinhos em tricô para a borda.
avesso, sempre toda em tricô. Depois que eu fiz a carreira do avesso em tricô, volto aqui no direito e vou continuar esse raglan, sempre fazendo 5 pontinhos de borda. Esta próxima carreira, como eu fiz 10 na anterior, agora é 11. Aumento esses dois tricôs, sempre eu vou fazer do começo ao fim, então daí fica um aumento, dois tricôs, um aumento. Agora aqui na manga ficam 14 pontinhos, porque a primeira era 10, a segunda 12, agora 14 e assim por diante. Aqui nas costas comecei com 22, fui para 24, depois 26. E assim por diante. Vai estar toda escritinha na receita embaixo do vídeo e também no meu blog. E vamos aumentando o raglan assim, sempre respeitando o ponto de borda. E quem quiser pode colocar marcadores do lado desses dois tricôzinhos. Mas como ele fica bem destacado, eu acho que nem é necessário. E vamos fazendo assim até completar aqui no raglan mais ou menos 11 centímetros, ou a quantidade que quiser. Importante lembrar que as casas vão sendo feitas a cada 7 cordõezinhos em tricô. Se quiser fazer mais pertinho um botão do outro, basta diminuir a quantidade de cordõezinhos entre uma casa e outra, ou se quiser espaçar mais, também pode fazer mais cordõezinhos. Nesse casaquinho, eu vou fazer de 7 em 7 cordões aqui na borda do casaquinho. Esta parte do raglan pronta mede mais ou menos 11 centímetros, e seguindo a receita, somaram 214 pontos na agulha. Vim fazendo a casa para os botões de 7 em 7 cordõezinhos e vou continuar até o fim do casaco. Agora, para fazer o corpo e as mangas, eu vou fazer da seguinte forma: faço 33 pontos para fazer a divisão. Então, eu faço o pontinho de borda, um, dois, 3, 4, 5. Fiz os 5 de borda. Agora eu continuo em meia até completar 33 pontos desde o começo. Então, 5, 6. Tricotei os 33 pontos. Eu não vou reservar ainda e vou reservar na volta para ficar mais fácil. Então, eu fiz esses 33. Agora eu vou começar a contar para uma das mangas. Começo a contar novamente. 44 pontos para uma das mangas. Tudo em meia. Um, dois, três. Terminei de fazer 44 pontos reservados para manga. Agora, este restante de pontos aqui, eu vou reservar no alfinete para fazer depois. Então, eu deixo esses daqui assim, pego um alfinete. Quem não tiver alfinete grande, pode colocar em vários menores, que dá tudo certo. Ou senão, colocar um fio de cor diferente com a ajuda de agulha de crochê e vai carregando para poder amarrar o fiozinho, né, de outra cor, e deixar reservados os pontinhos. Então, nesta parte aqui, eu vou guardar tudo no alfinete para trabalhar depois. Então, fica assim, os pontos reservados no alfinete. Até vou virar aqui para não ter o risco de escapar. Fica aqui reservado. Agora eu vou continuar nesta parte para fazer esta primeira manga. Eu vou colocar 5 pontinhos de cada lado dessa manga para ficar com mais folga embaixo do braço.
Coloco, posso colocar simplesinho assim mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco. Colocado esses cinco pontinhos, eu vou fazer ele e mais os 44 pontos que eu reservei para a manga. Fiz essa carreira com aqueles cinco pontinhos que eu coloquei, mais os 44, somando 49 pontos. Agora eu volto aqui para colocar mais cinco pontinhos desse lado da manga. Antes disso, para facilitar o trabalho, eu vou reservar este restante de pontos aqui, que é da parte da frente, que eu já reservei esse restante, né? Que eu vou trabalhar, isolar só esta primeira manga. Então, esses 33 aqui, eu vou guardar em outro alfinete, também para trabalhar depois. Reservei esses pontinhos desta parte aqui no alfinete, e ficou só esta parte aqui, que é a primeira manga que eu vou fazer. Como eu tinha colocado cinco pontinhos deste lado, feito os 44 pontos, somando 49, aqui eu vou colocar mais cinco pontinhos. Um, dois, três, quatro, cinco. Somaram 54 pontos. A partir daqui, eu vou trabalhar em ponto meia, como eu venho fazendo em todo o trabalho, né? Para continuar esta manga. E vou fazer uma leve diminuição ao longo desta manga. De cada 12 carreiras, eu vou eliminar um pontinho de cada lado. Fiz 12 carreiras aqui na manga. Agora eu vou fazer a primeira diminuição. Pego dois pontinhos juntos no começo, sigo a carreira até o final. Chegando no final da carreira, pego dois pontinhos juntos também. Vou marcar aqui com o alfinete para saber onde que eu reduzi. E vou continuar mais 12 carreiras para fazer a próxima redução. Fiz mais 12 carreiras depois da primeira diminuição. Agora eu vou fazer a segunda. Pego dois juntos no começo, sigo a carreira e chego no final da carreira, também pego dois juntos para fazer essa segunda diminuição. Pego o alfinete e marco aqui e continuo fazendo mais 12 carreiras. Fiz mais 12 carreiras e vou fazer uma terceira diminuição, pegando dois juntos, seguindo a carreira, chegando no final da carreira, pego dois juntos também. Com essa terceira redução, ficaram 48 pontos desde o início da manga. Agora eu vou continuar fazendo mais 12 carreiras e mais uma redução. Recapitulando esta manga, desde o comecinho aqui, eu comecei aqui com 54 pontos, fiz 12 carreiras, diminuí um de cada lado, ficaram 52. Fiz mais 12 carreiras, diminuí um de cada lado, ficaram 50. Mais 12 carreiras, ficaram 48,
com a diminuição, mais 12 carreiras, ficaram 46 pontos com a quarta diminuição. A partir daqui, eu posso fazer mais umas carreirinhas, se achar que ficou curta a manga, ou já seguir fazendo os cordõezinhos em tricô. Só faço só em tricô, umas 8 carreiras, formando 4 cordõezinhos. Fiz 3 cordõezinhos, aqui quando for para formar o quarto, eu já posso arrematar. Posso fazer simplesinho assim, pego 2 juntos, devolvo um, 2 juntos, devolvo um, 2 juntos, devolvo um, até o final, sobrando um ponto na agulha. Terminei essa manguinha, cortei um fio comprido para aproveitar costurar. Agora eu vou continuar. Que eu fiz esta manga, agora eu pego este alfinete aqui, onde está a maior parte, por enquanto este pequeno fica reservado, devolvo os pontos que estavam no alfinete, nesta parte maior para a agulha, fica assim esta parte da frente reservada, uma manga pronta. Essa parte das costas por fazer, a outra manga que tá aqui junto e a outra frente, né? Agora eu vou amarrar um fiozinho aqui para continuar o trabalho para chegar lá na outra manga. Sigo essa parte das costas fazendo 60 pontos. Em meia, 3, fiz os 60 pontos, que é da parte das costas. Agora eu vou começar a fazer o que pertence à segunda manga, começando a contar 1, 2, 3, 42, 43, 44. Reservo esses 33 pontos da parte da frente no alfinete, porque agora eu vou trabalhar só nesses pontos que pertencem à segunda manga. Reservada esta parte também no alfinete, fica assim o trabalho neste momento. Fica este alfinete aqui. Os pontos que eu vou trabalhar agora, a parte das costas que eu também vou reservar em outro alfinete, aquela primeira manga pronta e a outra parte da frente reservada. Aqui eu vou colocar os 5 pontos para a segunda manga. 1, 2, 3, 4, 5 e vou fazer os 49 pontos até chegar no outro lado para completar mais 5 pontinhos para ficar 54 pontos na agulha para continuar essa manga. Antes de colocar os 5 pontinhos para completar essa manga, vou reservar esses 60 pontos aqui da parte das costas em outro alfinete. Coloquei o alfinete aqui prendendo os 60 pontos das costas. Agora eu vou aumentar os 5 pontinhos do lado de cá também para fazer a manga. 2, 3, 4, 5. Fica assim.
parte da frente, uma das partes, a manguinha pronta, a parte das costas reservada, esta outra manga que eu vou fazer e a outra parte da frente. E esta manga eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz na outra. Terminei a segunda manga e fica assim então o trabalho. Aqueles pontos do começo que eu tinha reservado, a primeira manga feita, depois eu amarrei o fiozinho aqui, segui a parte das costas até passar na segunda manga, reservei esses aqui no alfinete, fiz a segunda manga. Agora, aqui na última parte, sempre fazendo isso no sentido do direito do trabalho, para a gente não se perder. Aí, eu vou resgatar todos esses pontos aqui na agulha. Depois que eu passei os pontos do alfinete para essa agulha, esta última parte, eu amarrei um fiozinho, que nem eu fiz naquela parte das costas. E vou trabalhar em meia. Até chegar nos pontos de borda. Faço também a borda em tricô. Volto, trabalho no avesso. Faço toda essa carreira aqui, desta parte em tricô. Terminada esta carreira, eu pulo esta manga que eu fiz, venho aqui nesses pontos das costas. Como eu guardei o alfinete assim invertido, eu vou desvirar. E vou pegar estes pontos que estão no alfinete e vou colocar aqui para continuar trabalhando. Neste sentido, daqui para cá, em direção ao trabalho que está aqui sendo feito. Coloquei os pontos que estavam no alfinete dessa parte das costas, de encontro a esta agulha onde eu estava fazendo o trabalho. A manga está aqui. Só que agora, para compensar aqueles 5 pontinhos que eu coloquei de cada lado da manga, que somaram 10, porque são 5 de cada lado, eu vou colocar 10 pontos aqui também, embaixo da cava. Para isso, eu vou virar, né? Para continuar aqui, ó. Vou colocar simples mesmo. Dou a voltinha assim no dedo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e volto aqui para continuar. Fica assim, embaixo da manga. E continuo fazendo a parte das costas, emendando este lado com o outro, para continuar o corpo do casaco. Fiz toda a carreira da parte das costas, pulo esta manga e vou fazer a mesma coisa nesta última parte, pegando os pontos neste sentido, indo de encontro a este que eu estou trabalhando para poder continuar esta última parte. Colocados os pontos desta última parte,
E também vou colocar os 10 pontinhos embaixo da cava. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Volto para trabalhar esta última parte. Fica assim: parte da frente, a cava com os 10 pontinhos, parte das costas, os 10 pontinhos e a outra parte da frente. Todos os pontos aqui na agulha. A partir daqui, eu vou fazer o corpo do casaquinho, fazendo em meia e sempre respeitando o ponto de borda e fazendo a casa de 7 em 7 cordões. Eu vou fazer isso mais ou menos 18 centímetros antes da barra do casaquinho. Aqui no corpo do casaquinho, eu fiz mais ou menos 18 centímetros antes do barrado. Para finalizar o barrado do casaco, eu fiz 5 cordõezinhos em tricô e somo mais ou menos 20, 21 centímetros desde o começo da cava. Nesta parte aqui da casinha dos botões, deram 6 botõezinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 casas para os botões. E agora é só arrematar todos os pontos para finalizar este casaco. Agora é só costurar na parte das mangas. Para costurar a manga, eu vou aproveitar o fiozinho que já estava aqui. Se não tiver um fiozinho, pode amarrar um. E eu vou costurar no direito do trabalho. Aí eu pego aqui no comecinho, sempre com o fiozinho duplo assim para não desfiar. Eu vou costurando assim, costuro para lá de lá, volto aqui para dar uma travadinha para não sair do lugar e vou subindo, pegando assim de lado do trabalho. E vou pegando assim nos nozinhos, de um lado e de outro, fazendo coincidir bem a carreirinha de um lado e a carreirinha do outro. Quando chega aqui na parte do meia, continua costurando, sempre pegando de lado assim. De um lado e de outro. E vai subindo a costura. Costurei toda a manguinha. Aí chegando aqui no final, tem esta abertura. Eu venho aqui bem no meio e vou pegar o pontinho de lado assim, ó. Pego o pontinho assim, meia. E vou costurar neste sentido agora, daqui para lá. Vou seguindo, pegando assim o pontinho de lado.
ele já vai ficando avesso definido já para dentro. Pego aqui assim, no meia. E vou costurando até fechar toda esta abertura até chegar aqui. Cheguei a costura aqui, fechando bem. Trago a agulha aqui por dentro. E para costurar este lado de cá, eu venho aqui no avesso para aproveitar esse fiozinho. Se tiver pouco, pode amarrar outro fiozinho e começar de lá para cá. Pode fazer essa costura como quiser. Eu venho trazendo ele assim até chegar na abertura. Quando chega aqui perto da abertura, eu volto a agulha para o direito. Vou finalizar a costura agora daqui para cá, pegando sempre assim no pontinho, meia, de um lado e de outro. Manguinha toda costurada. Trago o fiozinho para dentro para arrematar depois. Agora é só costurar a outra igual eu fiz com esta. O casaquinho pronto fica assim. A frente, né? Este capuz, ele fica assim inteiriço. Não tem costura nele. Este casaquinho aqui serve no meu neto de 1 ano. Quanto ao tamanho, por criança na mesma idade terem estaturas diferentes, eu vou passar as medidas que assim vocês podem comparar com o casaquinho da criança para ver para que tamanho que serve. No comprimento ali do ombro até o final, 33 centímetros. A manguinha, mais ou menos 31. A largura, 30 centímetros. O gorrinho, a capuz, mais ou menos 17 centímetros, assim, este lado, né? E a largura, mais ou menos 21, 22 centímetros. Eu acredito que esse casaco serve desde os 8 meses, até 1 ano e pouco assim. Ele é bem fácil de fazer. Eu fiz ele todo em ponto meia para ensinar o modo de fazer, mas pode ser feito com outros pontos fantasia também. Eu fiz um cordão para contornar o capuz, para ele ficar mais ajustado. E eu vou ensinar para vocês como é que faz este cordão. Eu coloco somente 2 pontinhos na agulha. E eu trabalho ele em tricô. Faço um e dois, né? Aí eu pego esses 2 pontinhos que eu fiz, devolvo novamente na agulha, sem virar, sem trocar a agulha de uma mão para outra. Aí novamente eu trabalho esses 2 pontinhos em tricô. Do mesmo modo que eu estou sem trocar as agulhas, trocar de mão, né? Eu devolvo os 2 pontinhos e novamente eu faço tricô, devolvo e faço novamente em tricô. Vou assim sempre puxando para ele já ir
encorpando aqui. Quem tiver agulha de duas pontas, fica mais fácil. Mas dá pra fazer nessa daqui simples também, nessa agulhinha mais básica. Aí eu faço dois tricô e devolvo. E vou fazendo assim até o tamanho desejado. Coloquei o cordão numa agulha de tapeçaria, dessas bem grossa, e agora eu vou colocar aqui contornando o capuz. Então, eu começo daqui desse comecinho aqui da borda, né? Eu coloco a agulha, vou fazendo o tipo de um alinhavo. Venho aqui alinhavando, bem na direção aqui onde eu vou subir. Venho puxando aqui, deixo uma ponta. E vou subir aqui agora, ó. Vou fazendo o alinhavo. Quanto mais perto aqui, melhor. Pra não dobrar essa parte, né? Quando ele tiver pronto, ele fica bem certinho. Aí eu venho tipo assim, um alinhavo. Na volta toda deste capuz. Para fazer esse acabamento que eu coloquei no cordão, eu pego o fio e passo umas 6 vezes aqui na mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu tiro assim. Deixo aqui bem a argola, nesse lado. Aqui eu corto o fiozinho. Corto aqui no meio, ó. É uma espécie de um mini pomponzinho, assim. Feito pela metade, né? Só pra finalizar esta parte aqui. Aí eu venho aqui, coloco aqui no meio do cordão com o auxílio de uma agulha de crochê, pego aqui por dentro, é como se colocasse franja, trago todo aqui assim, abro bem e passo toda essa parte, inclusive até esse fiozinho, aqui por dentro. E puxo. Pronto, ficou finalizado. Aí eu corto os dois do mesmo tamanho. Pode até cortar mais um pouquinho para não ficar muito grande, ficar mais proporcional ao trabalho. Quem quiser, pode colocar pomponzinho aqui também. Nessas duas pontas que fica bem bonitinho. Pode fazer em duas cores, em mais cores. Pode fazer com detalhe do cordão contrastando com o pompom. E pode fazer do jeito que quiser. Espero que vocês gostem. Bom trabalho a todos.